Então hoje a gente vai ler Mateus 15, 19 a 21. Denn aus dem Herzen kommen hervor böse Gedanken, Mord, Ehebruch, Hurerei, Dieberei, falsche Zeugnisse, Lasterung. Diese Dinge sind es, die den Menschen Verhungnigkeit, aber nicht ungewaschenen Händen essen und verunreinigt den Menschen nicht. Und Jesus ging aus von dannen und entwich in die Gegenden von Tyrus und Sidon. Então, as palavras que eu não sabia são essas daqui. Então, mort é assassinato, hia é prostituta, hurerei é prostituição, Dieb é roubo e Dieberei é roubo também, tipo é o Dieb é ladrão e Dieberei é roubo, Zeug é testemunha e falsche Zeugnisse é falso testemunho, Lester é fofoca, ou nesse caso blasfêmia, Lesterung e Ding é coisa. Então, mas do coração, mas o que vem mal é porque os do coração vem os maus pensamentos. Morte, adultério, prostituição, roubo, falso testemunho e blasfêmia. Estas coisas, sim, que contamina um homem, mas não comer com as mãos não lavadas, comer sem lavar as mãos contamina o homem. Então, o que contamina é isso e não lavar as mãos sem comer. Comer sem lavar as mãos. E Jesus foi dali e fugiu para a área de Tiro e Sidom. Então, é isso.